primeiramente dizer oi aí pra vocês que estão assistindo o vídeo aí. Enfim, queria deixar aqui um canal aqui pra vocês assistir lá, dar like, ver lá, comentar os vídeos. Um canal que começou agora e um parceiro nosso aí. O nome dele é Suco de Abacaxi, o canal. O link vai estar aí na descrição. E é isso mesmo, falou. Tem um ser humaninho fazendo barulho ali, né? Atrapalhando o meu vídeo. Quando a pessoa tem problema, é isso aí que dá, né? Então, vamos pro vídeo. E aí, galera, eu sou o Carlos e o vídeo de hoje vai ser... com o desafio que você mandaram na página do canal. Se você é novo no canal, se você tá aí boiando na história de desafios, página, a página vai estar aqui, o link vai estar aqui na descrição, junto com todas as minhas redes sociais. Então, segue lá. Bem, como eu já disse, vai ser com os desafios. E eu peço desculpa aí pela enrola do vídeo que a gente demorou pra postar e tal. E você deve estar estranhando também porque meu primo não tá aqui gravando comigo. Ele não vai gravar mais, ele não vai participar mais dos vídeos e tal. O motivo não vale a pena eu falar pra vocês. O desafio aqui é do Luan Moreira. Desafio vocês a entrar no busão e gritar que tá com vontade de comer um cu. Aí quando eles olhar, você fala só galera. Quero ver, mano, manda salve. Salve, Luan Moreira, ó. Segundo desafio, Noemi Viana. Desafio vocês a dançar devagarinho do MC Delano. Terceiro desafio. Esse é o Cadu. Ele não sabe procurar o terceiro desafio. Ele procura o terceiro desafio. Ele desiste de procurar o terceiro desafio. Esse foi mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Já venho pedir desculpa mesmo pela demora para postar esse vídeo. Que, como eu falei no começo do vídeo, a gente teve uns problemas, mas agora pra frente eu vou tentar postar um vídeo por semana. Então compartilha com seus amigos. Sai daqui, o seu lixo!